esse foi o vídeo de hoje, mostrando pra vocês. Tive que trabalhar, tava trabalhando. E esse foi o vídeo mostrando pra vocês da... Não cheguei a mostrar da estação que eu saí, que foi de Sete Rios. É... Diferente do metro, todas as estações lá do lado de Lisboa, Sete Rios, Entre Campos, tem o metro embaixo ligado à estação de comboio, ou seja, o comboio superficial. Então, só uma dica aí, estação de Sete Rios, estação Entre Campos, tem daquele lado. Desse lado de cá, Pragal, é o que tem a estação que dá para você pegar o comboio superficial. Também, nesse caso é superficial mesmo, porque aqui em Almada não temos aqui na região da Grande Lisboa, dessa parte de Almada, na margem sul, não temos metro subterrâneo. Então, espero que vocês tenham gostado. Mostrei um pouquinho para vocês das estações, desde a travessia da ponte até Coina, que era a estação final do nosso destino. Então, espero que você goste do vídeo. Qualquer dúvida, põe aí nos comentários. Qualquer situação também coloque, para vocês entenderem o metro ou o comboio. Aqui nós temos cartões especiais. Eu não posso falar com propriedade, porque eu uso o cartão de 40 euros por mês, que eu posso usar desde lugares que eu posso ir até Sintra, até Oeiras. Eu posso ir até muito longe e usar sempre em Lisboa, sem nenhum custo a mais do que 40 euros. Tem outros cartões para turistas, cartões de período menor no mês, diário também, só que o diário fica muito caro, porque você acaba pagando, por exemplo, em algumas taxas de autocarro. Vai pegar autocarro em Lisboa, você acaba pagando aí coisa de 2 a 3 euros em alguns autocarros, dependendo da situação. Então, ou seja, é muito melhor você comprar aqueles passes de turista, caso você venha para ficar alguns dias, e um passe de metropolitano, que é aquele de 40 euros. O estudante paga mais barato. Estudante às vezes paga 30 euros no seu passe, e os idosos também é coisa aí de crianças, coisa de 20 euros, se não me falha a memória. Beleza? Tamo junto. Vou dar uma paradinha agora no fórum aqui. Até a próxima. Valeu.